É uma interação muito boa, porque a gente se conhece há muitos anos. Quando eu comecei a cantar com a Legião, eu fui um cara que me deu um apoio excelente, né? Ele cantava no Camisa, saiu, passou um tempo e fui cantar lá. A gente chegou a compor sambas em rede juntos, sambas muito bonitos, né? E cada um seguiu sua trajetória, que foi positiva, né? Positiva para cada um e tal, mas a gente se encontrava muito pouco. Toda vez que se encontrava era uma festa, mas a gente se encontrava muito pouco. Agora, com essa questão das viagens, né? Mesmo a gente tendo feito poucas apresentações, mas a gente viajou. Só na viagem a gente já conversa pra caramba. E a parte musical se afinou muito rápido. Porque mesmo a gente tendo vozes bem diferentes, mas os estilos são próximos. A gente gosta de coisas que são muito próximas. A gente admira pessoas, admiramos muitas pessoas iguais, os dois. Então a afinidade musical veio muito fácil. Foi muito legal mesmo, muito legal. Eu sinto que está rolando uma magia, assim, uma sinergia muito boa. As pessoas vêm gostando das nossas apresentações e eu tenho certeza que é uma parceria maravilhosa para a gente buscar um resultado espetacular para o Twitch na Avenida.